Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo, e Renata's Aniversário. Parabéns Renata. Feliz Aniversário Renata. Muitos anos de vida, Renata. Feliz Aniversário Renata. Feliz aniversario Renata. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Renata. Deseando feliz aniversario, abonando o meu Renata. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Renata's de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, Renata. Feliz aniversário, Renata. Feliz aniversário, Renata! Você pode me ajudar a fazer a festa de Renatas? Feliz aniversário, Renata! Feliz aniversário, Renata! Espera. Ok? Você pode falar? Por favor! Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Renatas. Beijos.